Não, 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 não. Quem fala é o lindo, né? Eita! É o Super Nerd começando mais um vídeo. E só isso, tchau. Não, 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 não. Calma. Na paz. Relax, meu. Fica relax. Fica gel. Porque tamo no Skywars. Skywars é treta rolando pra tudo quanto é lado. E você tem que ser o bichão mesmo, doido, pra você ganhar esse jogo, porque é muito difícil. É muito difícil. O jogo tá muito baixo. É, tá off. Não tem som o jogo, coitado. Eu mutei. Por quê? Porque eu não sei. Por quê? Porque eu sou burro. É, sou burro. Não. Não. Você não tá fazendo isso, né, cara? Você nem olha pra mim, eu tenho mais poder que você. Eu sou o He-Man. Eu tenho poder, você não tem a força, eu tenho poder. O que eu falei? Pô, ninguém tem armadura aqui? E aí, cara, beleza? Tudo bem? Como vai você? Você tá bem hoje? Hoje tá meio quente assim, né? Tá um pouquinho quente aqui, né? Eu vou te matar, tá? Tá, time não, time. Claro, time não. Sempre time, né? Hoje eu estou sanguinário. Eu tô a fim de matar você, seu filho da mãe. Ele tem a espada de pedra encantada. Isso é bom. Yeah, vamos lá. Vou matar ele. Não, time nada não, cara. Time estraga, Skyward. Eu que digo. Calma. Vamos lá. Será que eu mato alguém hoje? Depois de muitos anos. Matei uma pessoa. Ah, não peguei nenhum item. Vai se ferrar. Eu queria um item. Nossa, o cara nem pegou as... Opa, deixou a espadinha de pedra, né? Espadinha de pedra é bom. Muito bom. Tá, então vamos pra... eu vou prender aquele cara lá. Já matei um. Olha que coisa legal. Será que eu ganho hoje? Provavelmente não, porque eu sou muito ruim. Gente ruim não ganha. Ou será que não? Será que eu ganho? Não sei. Posso ganhar. Será que eu consigo ganhar? Não sei. Ah, então ele subiu torrinha. Eu não tenho nada pra matar ele. E ele tá meio bosta ali, né? Né? Tá ruim. Dá pra te matar fácil. Mas eu tô com medo de ele ter uma arma secreta, né? Vai que ele tem armas secretas. Porque esses caras são tudo os malas. Eles ficam fazendo armadilha. Opa. Cadê? Sumiu! Cadê? Ah, tá lá em cima. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Let it go. Vamos lá. Subindo. Terceiro andar. Vamos subindo, subindo. Ah, cara. Uhul! Vem cá. Tchau. Tava bom demais pra ser verdade, mas ele entrando todavia no enchancho. Estamos numa nova partida pra tentar jogar de novo, ver se eu melhoro. Minhas esperanças são muito grandes. Reprovei em português, só pode, porque pra tá falando assim, né? Só pode, né? Nossa, eu tenho que estudar muito, eu sou muito burro. Queria colocar... esqueci o nome daquele cara lá. Que não, você é burro, cara, não. Tudo que você falou é burrice, esqueci o nome dele. Mas coloca ele aí. Colocou, né? Aposta, se não colocou também eu vou te demitir, produção. Rara. Tá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Let it go, let it go. Let it go. Chama, não. Chega, chega, chega. Stop. Stop. Obrigado.
E aí, carinha, beleza? Ó, vai, tá vacilando. Eita, não, vacilando sou eu. Ah, não, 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 não. Matei. Yeah. Tinha capacetinho. Uhul. É nóis. Tá. Eu vou tampar aqui. Porque tem que regenerar. Porque eu vou morrer. Senão eu vou falecer. Não posso falecer, não. Eu tenho muito tempo de vida. Eu sou uma pessoa muito especial. Eita. Quer os cogumelos? Quero cogumelo. Cara. Eu vou matar. Não, não vou matar, não. Ah, vamos fazer um café da manhã aqui, né? Comer um pouquinho. Dependendo do tempo que você olha, tá vendo esse vídeo, pode ser que... Travou. Travou. Que susto. Não me assusta mais desse jeito, obrigado. Minecraft, não faça essas coisas comigo. Eu sou muito jovem pra ter um infarto. Senão eu vou ter um infarto, eu posso... Por que eu tô vacilando e não tô fazendo uma espada de diamante? Me explique isso, super. Eu tenho uma espada de ferro, mas tô nem fazendo uma espada de diamante. Porque eu sou badass. Aí a gente better. Eita. Eita. Ah, vai. Pega. Cadê meus diamantes? Não. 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 Meus diamantes. Eu tô até morrendo. Só caso diamante, que louco. Diamante poderoso, hein? Vamos lá, let it go, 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 tá, chega. Let it go, tá, já tô com a vida no máximo, já, nem no máximo. Olha o cara fazendo torre, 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 vamos brincar de torre, vamos brincar de torre, só tem 9 pessoas, eu vou ganhar, sou bichão mesmo, hein, doido. Vou ganhar de 8 pessoas. Tem 8 pessoas. Tem 8 pessoas. Tem 8 pessoas. 8 pessoas. 8 pessoas. Pô, não tinha ninguém ali. Eu vou chorar desse jeito, hein? Que tristeza. Pensando que tinha alguém lá. Eu ia brincar de torre, mas não tinha ninguém. Que tristeza. Que susto. Mas que susto. Que susto. Que susto. Que susto. Que susto. Que susto. Uau! Uou! E aí, beleza? Eu vou pro meio. Eu vou pro meio, porque pro meio é life. E pro meio é life. É life, é sucesso. É sucesso. É maravilhas. É deleite. É deleite. É manteiga. Manteiga não, é manteiga, seu burro. Seu burro, não aprendi na escola, não? Se escreve manteiga, mas se fala manteiga. Seu burro. Sou muito burro. Reprovei em português, só pode. Cara, moleque burro. Tem que estudar, ué. Cara, você é B. Vamos lá, let it go. Let it go, let it go, let it go, let it go, let it go. Cheguei! Tô no meio, tô no meio. Just me table, it's a table. Eu não vou fazer a mesma burrice que eu fiz no vídeo que eu vim pra cá. Eu lembro até hoje. Ai, aquele dia triste. Eu lembro até hoje. Nossa, que dia triste. Eu vou guardar esses itens de couro, couraças, couritio. Na. Aqui pra. Eu tô muito atrapalhado porque. É a primeira vez que eu tô aqui, eu tô muito emocionado. Bem louco. Tá aqui é muito louco, empolgante. Tá, então eu vou pegar tudo que eu preciso. Maçã dourada, bloquinhos. Preciso de uma espada encantada. Deixa eu ver. Vai chover. Eba, vai chover. Uhul! Afiada 2, afiada. Enfiada, machã dourada. Pegar um esquilo, um arco. É álcool. Crianças não bebam álcool. Cara, você é besta, fica bebendo álcool. Tá, então já vou tacar fogo já.
Coloca o Faustão aí, produção. Produção, coloca o Faustão aí. Tá pegando fogo, bicho. Tá pegando fogo, bicho. Tá pegando. Tá pegando fogo. Nossa, tá tudo pegando fogo. Eita. Eita. Eu tô pegando fogo. Eu tô pegando fogo. Ah! Ah! Mais dano que o normal? Ou foi impressão? Foi impressão. Tá, deixa eu quebrar esse spawn que é mais fácil. Quebra. É que eu sou egoísta. Eu sou muito egoísta. Eu não quero que ninguém. Eu não quero que ninguém pegue meus itens. São meus itens. É meu. Eu quero que todo mundo saia de perto meus itens. Eu sou um bichão mesmo, hein, doido. Eu quero meus itens. São meus itens. Cara. Vou quebrar até essa mesa de encantamento. Mesa de macumba, porque ela aqui é mesa de macumba, né? É macumba, é macumba mesmo, né? Tá onde que eu tô? Eu não sei, eu não conheço esse mapa. Faleci feiamente. Se eu falecesse, eu ia ficar muito triste. Nossa. Mano, eu não acho esses caras. Tô escondido, a partida vai acabar e ninguém vai ganhar. Nossa. Dá muita raiva quando isso acontece. Quando ninguém, os caras ficam escondidos e ninguém ganha a partida empata. Isso dá muita raiva. Dá vontade de ir na casa de quem não foi pro PVP e espancar ele. Ah! Não. Matei! Come Golden Apple. Come Golden Apple. Delicious. Matei. Só tem eu e um cara. Cadê ele? Cadê? Tá ali. PVP final. Não. Pessoal, eu vou acabar no vídeo por aqui. Muito triste. Com tudo que aconteceu nessa partida. Partida muito triste. Eu não gostei dela. Eu fiquei triste. Mas... Até o próximo vídeo. É nóis. Tchau. E morreu.